busão atrás de mim. Que dá. Quase que escorrego ali no gravel, no cascalho. Nunca tinha entrado no cascalho com esse pneu. Tá tendo futebol ali, mas eu não sei qual que é o esquema. Tinha uma menina no meio do jogo. É misto, misto sim. É livre. Porque tinha uma... só uma garota e um time lá. E aí, tá pegando? Pena que só filma quando eu abaixo o capacete, né?
Yellow ainda tá ali amassada, com a roda dianteira amassada. Que eu sei, é o terceiro dia. Amarelou. Aqui, ó, a Yellow, ó. Ó o pneu dela, toda amassada. Tá com a placa de oficina, mas ainda não vieram retirar. Pô, aqui faz falta um retrovisor direito. Outra Yellow. Sair aqui da ciclo, pode estar vindo alguém atrás. Outra Yellow ali na esquina. Esquina, ali na frente. Duas. Deve ser alguém que veio na pizzaria aqui. Eu tava vendo o Strava. Os caras sobem aqui em 10 segundos, meu. Você é louco? Nem moto. O cara bombando o motor atrás de mim me xingou. Tive que acelerar um pouco. Olha o cara fechando a porta aqui pra mim, você viu? Ele viu que eu vou passar, fechar a porta. Alô? Trouxão. Ele encostou pra direita. Nem dá pra passar aqui, ó. Nem dá pra fazer a conversão. Fechou de otário. Pra não passar. A gente sabe. Queria que ele me passasse. Filmar ele de novo. Pra quê, meu? De graça. Fechar o corredor dos outros de graça.
isso, podemos ver que o Porsche amarelo não é meu, certo? Bem que podia ser, né? Mas não é não. O Porsche, aquele Porsche amarelo não é meu. O McQueen. Só a bike mesmo. Valeu, pessoal.